E não sei como consegui soltar as mãos, andei, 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 consegui soltar as mãos. E depois, assim muito discretamente, consegui soltar também as mãos do João, estás a ver? Assim por trás, consegui soltar as mãos e muito rápido desatei logo os pés, mas ainda com o saco na cabeça, sempre com a cabeça tapada. Pá, entretanto, começa a sentir um gajo mesmo ao pé de mim. O João começa logo a tremer e eu, assim que o gajo chega ao pé de mim, tiro o saco com uma mão, agarro o gajo com a outra mão, começo-lhe a dar. Vem outro de segurança, dou-lhe assim uma patada, estava assim a dar-me um gajo, vem outro, dou-lhe assim um pontapé, toma, toma assim num e assim noutro. E o João a dizer assim: ah, não batas nos moços, pá. Não batas nos moços, já viste? Já viste? Pá, eu agarrado com o gajo aqui de baixo e tama, tama, e pontapés no outro, estava no chão, tama, tama no chão e a dar-lhe assim. Olá, João. Opa, Então. então. Estava a contar a cena aqui a eles. Estás mais calmo? E melhor, estes medicamentos têm ajudado. Ah, ainda bem. Epá, então, mas está tudo parado. Então não era mudanças. Achas que as pessoas sabem onde é que é a Casa da Cultura Nova? Conseguem ir para lá? Mas aquilo também é mesmo atrás da estátua, as pessoas. Sim, aquilo é fácil. É só subir as escadas e virar já à direita. Vês logo, é um edifício grande, grande. Isso não é boa. Então, e ainda falta muita coisa? Já nós já carregámos tudo lá de cima. Agora falta ali os camarinhos. Estou? Olá, meninho. Já não disse para parares de me ligar? Como é que conseguiste este número? Ah, foi o Pedro que me deu. Epá, para de me ligar, hã? Vai chatear outro. Mas... Porra, rapaz, este gajo não me larga, meu. Oh, João, você tem calma. Já é a terceira vez esta semana que mudo de número. Não, estás com medicamentos, tem calma, João. Ele é teu irmão, tem calma, está bem? Não é nada meu irmão, tem mano. Tem calma, João. Tens de ter calma, está bem? Oi, pessoal. Olha aí o costume, pá. O que é este gajo? Este gajo estava dentro dos camarins, cheio de pó. Bem, até logo. Fiquem bem. Isto é para onde? Isso é de peça. Não sei. Sou da prima da América. Ah, então leva para cima que a Fatinha logo arruma, vá. O que é que eu faço à minha mãe? A tua mãe é de que peça? Do alto da vida e da morte. Pá, eu não sei se a gente tem espaço para essa tralha toda lá em cima. Leva para cima que a Fatinha logo arruma, vá. Leva, mete na carrinha. Vamos bem. Bom, eu vou ali enrolar uns cabos e venho já, está bem? Vai já, até já. Escuta lá, Pedro. É mesmo verdade que o João é irmão do Futuroso? É, irmão. Eu sempre reparei que o João tinha algo muito forte com aquele gajo. Mas o gajo fechou-lhe a porta lá em baixo naquela vez que ele vai para casa. E para já não sei porque é que ele mandou ver os morangos. Podia ter mandado ver a Rua César, muito mais didático. É algo forte que eles tinham dois, eu sempre reparei nisso. Olha, dá-lhe outro mais forte. Bem, então boa noite. Escuta aí, como é que ninguém nunca soube de nada? Nunca soube de um boato, nem nada? Sei lá. Eles têm bué parecentes, tu reparares... Aí, olha só, olha só. Tô! Olá, maninho! Outra vez? Sim, outra vez. Olha, já estou aqui. Aqui na nova Casa da Cultura. A esperar aqui por vocês, ok? Então vá, a gente depois logo conversa, tá bem? Tchau, tchau. Abraço. Tchau.